Tiago Namastê apresenta, orgulhosamente, seu primeiro curso de formação em Ayurveda. A pergunta é, a casca de romã é... Capim. O quê? Capim. Se ela estiver seca. Se ela estiver seca. Por quê? Porque você bate nela e ela faz um som que não faz um som de... Se isso daqui eu molhar de água, ele vai mudar o som. Não é? Beleza. Porque não tem água o catina. O catina é aquela coisa que é dura porque ela está seca. Olha só que interessante. Ela é dura porque ela está seca. E se ela não tivesse molhada, ela não seria mais dura. Fresca. É. Então, e aí qual seria o meio termo entre o... Duro e o... isso é um conceito importante. Que bom que eu não estou no início do vídeo. Assim, na perspectiva da farmacologia do Ayurveda, não existe nada em absoluto que seja catina e não seja mridu. Quando a gente está falando isso, a gente sempre está falando numa linha. Ok? Então, ele pode ser 99% catina. Mas ele não vai ser 100% catina nunca. Ok? Ele sempre vai ser alguma coisa dentro disso daí. Conforme você vai botando mais água no catina, ele vai ficando mais mridu. Ok? Conforme você vai botando mais untuosidade dentro do intestino grosso de Omvata, mas ele vai ficando as fezes relativamente moles, porque as fezes dele são muito secas, porque não tem água, e porque ele passa pelas membranas que não tem água, aquilo dali tira mais água ainda, entendeu? Então, por isso que a gente faz enema em vata, porque a gente põe óleo no intestino grosso do vata, e aí todas as fezes que estavam presas, porque o bolo fecal estava seco, e porque a parede do intestino estava seca, as duas coisas voltam a andar. Certo? Porque o movimento já está ali, é Sara, lembra, né? Ela tem algum grau de agitação dentro dos canais. Ok? Então aqui a gente já começa a ver o Ayurveda dentro dos canais. E esses canais, os girotas, eles são traduzidos mais como sistemas. Isso seria uma forma mais inteligente da gente ver essa ideia de girotas. Esses gunas e karmas que a gente está vendo, eles principalmente, a gente está falando do efeito do como se movimenta, quanto se movimenta, de que forma se movimenta, para onde se movimenta dentro desse sistema dos girotas. Okay? O que, que a gente está usando principalmente o Anavar Girotas, que é o da parte relacionada à digestão, e o Purisha, que é o relacionado à evacuação, o Mutra, que é relacionado à micção. A gente vai, quando estiver falando mais das ervas, esses nomes vão aparecer mais. Ficou um pouco claro? Um pouquinho mais. Muito bem. Depois disso, os próximos dois são Vishada e Pitila. Esses são ótimos. Vishada é com H, tá de boa. O Pitila tem P-I-C-H, C-H-I-L-A. Ok? Ele é Pitila. P-I-C-H, C-H-I-L-A. Pitila. Ele tem o Pitila. Okay? E o que é que significa na prática esse Vishada? Vishada é aquilo que tem a capacidade de soltar alguma coisa. Tá? Ele normalmente é traduzido como limpo, clean, mas ele fundamentalmente é aquela capacidade de pegar um adesivo e tirar de você. Desprende. Ele desprende, a ação fundamental dele é desprender e ele internamente, tá? Externamente, ele tem a capacidade de fechar ferimentos. Então ele atua na estrutura do Jrota. Ele é um cara que, assim, ou ele vai abrir mais uma pista para passar mais carro, ou ele vai fechar mais uma pista, entendeu qual é a ação dele? Ele não está exatamente considerando muito o carro. Ele está vendo assim, quanto de espaço tem naquele canal ali que eu posso não aumentar exatamente o diâmetro da coisa. As coisas que estão dentro daquilo dali. Tem um guindaste, tira um carro que está enguiçado, aquilo teve uma ação vichada, ele desobstruiu, ok? Isso internamente. Externamente, ele vai ter a capacidade de
manter o fazer o ferimento fechar rápido. Tá? Porque ele é formado a partir do raça adstringente, do Kshaya. No caso, ele fecha o ferimento porque ele desprende as bactérias, seria mais ou menos isso? Não, a questão dele não é relacionada às bactérias. É a questão de que ele é formado por tudo menos líquido. Ele tem Akash, ele tem Vayu, ele tem Agni e ele tem Prithvi. Ele só não tem Jal. Então, é assim, ele não gruda. Então, quando não gruda, a vida precisa grudar. Ok? A vida só é formada a partir de quando as coisas grudam. Senão, elas não ficam formando um sistema. E o Ishada, ele é justamente o cara que tira o velcro. Ok? Então, nesse sentido, ele é uma coisa, em um certo sentido, que é normalmente usado para coisas que você precisa desobstruir o sistema, tirar do sistema, arrancar. Quando a gente faz o baixo de limpeza, não de nutrição, entram muitas coisas vichadas, coisas da Shmu, a linhaça, a erva doce, são coisas que vão fazendo assim nos canais e vão raspando eles, vão desobstruindo eles. É bem ruxa também. Ele, em um certo sentido, é bem ruxa, por quê? Porque ele não tem água, ele não tem diálogo. Certo? E aí dentro da galera, assim, das potências, ele vai ter uma tendência muito mais a desacelerar o metabolismo por um sentido, por fechar, mas acelerar o metabolismo por ter Agni. Entende? Fica uma coisa, esses daqui já não tem uma potência tão clara no sentido de que isso vai necessariamente ter esse efeito no sistema. Dentro do sistema ele tem um efeito, fora do sistema ele tem outro. Então eles não tem um vírya tão claro assim. Eles são ações mais dispersas. Ele é um guindaste, um reboque não aparece toda hora na rua, entendeu? Nesse sentido. O pitila, ele é justamente o contrário. Ele é a capacidade de fazer com que as coisas façam assim, ó, entrelaça. Ok? Uma coisa é você ter algo que faz assim, ó. Feche. Ok? Isso está muito mais dentro do Vishada, ou Abra, certo? O Vishada tem a questão desse movimento. O Pitira faz assim, gruda. É o negócio da bichinha que anda pelo teto. Ok? Lagartixa. Aquilo dali é Pitira. É a capacidade de lubrificar os canais, porque ele tem Jala. Mas é a capacidade dos tecidos voltarem para o lugar quando submetidos a um estresse. Se você puxa um negócio que é grudento, o que acontece? Ele faz e volta. Então, aí o som do pitilo. Não é? Ok? É um som diferente. Temos que entender essa diferença. Que assim, quando você puxa um negócio, ele faz... ele tem esse atributo de pitilo. Que ele é adesivo. Ele não é só um negócio que você faz assim, ó. Abre a mão e ele tá grudento e você vai conseguindo abrir a mão e ele não volta para você. Ele tem uma tensão interna, ele é bem viscoso, porque os atributos de viscoso normalmente são juntos do adesivo. Mas, por exemplo, o velcro não é viscoso e é adesivo. Certo? São duas coisas diferentes. Então, o adesivo é esse pitila. Ele faz com que gere essa camada de união a partir desse processo de tensionamento, ele volta. Okay? O viscoso, normalmente, ele é adesivo, mas ele pode, o viscoso, ser completamente também não adesivo. Você passar o sebo e nada grudar. Certo? Entende? Então, são coisas que podem atuar junto, mas às vezes não. Ficou claro que o Pitila tem a ação adesiva e ele tem a capacidade também de gerar camadas resilientes. Então, ele o manda nesse sentido tão próximos. O Kledaka Kapha, que é o que está no nosso estômago, ele é Pitila. Pititila. Que ele, você tem uma coisa que vem o Pachacapita ali jogando as setas dentro dele, ele meio que volta. Entendeu?
Ele tem essa capacidade de levar a porrada e voltar. Ok? Mas, por exemplo, o Schlechak Kaff que está nas articulações, ele não é tão pititila assim. Porque senão você não mexe a articulação. Ele é mais viscoso. Mas são atributos que estão dentro do Kaff. Independente de onde está o Kaff no teu sistema, ele tem mais atributos atuando. Então, se você quer uma erva que é para cuidar, você pode ver uma descrição ayurvédica que aumenta a Kaff. Mas se os atributos dele são mais relacionados a um tipo de Kaff do que o do outro, você vai ter uma ação mais ali, pela questão do gamito, da afinidade. Essa questão das articulações secas, por exemplo, ela está mais ligada ao excesso de vato ou à falta do Kaff relacionado? No geral, a Ayurveda tem a tendência de escrever mais como um agravamento de vata. Mas isso daí pode ser assim também porque você eventualmente teve um trauma dali, e aquilo dali você perdeu aquele kapha dali. Não foi um agravamento de vata que gerou aquilo. Sim, mas foi um fator externo. É, foi um fator externo. Mas assim, você pode também ter coisas que o Ayurveda não atua tanto nesse sentido, que são situações onde você está com baixo vata, pita e kapha. E não exatamente um agravamento de vata derrubou o teu kapha ou o teu pita. No geral, o Ayurveda descreve os processos fisiológicos, patológicos, como aumentou um deles e isso começou a dar problema nos atributos dos outros. Mas tem situações, por exemplo, onde você ficou muito tempo na água gelada. Tá? Aquilo dali pode ter comido o teu pita num tal grau de hipotermia que teu corpo depois não consegue voltar a ter aquela capacidade térmica. E aí, nesse sentido, a gente chama de pita kshaya. Pita kshaya. Nunca acerto isso, mas tudo bem. É quando você ficou com um baixo nível daquela energia. Isso é raro. Okay? Mas tem para todos eles. Ok? Aí, agora, aproveitando que a nossa boca está cheia de água, pelo cheirinho, o nosso próximo é Shlakshana. Sempre que você vê muito S, H e L em alguma coisa, você pensa em kapha. O kapha também é chamado de Shleshma. Tá? Então, S-H-L-A, Shla, aí K-S-H-N-A. O K é que gera movimento. Tá? O Sh é de maciez. Então, esse é um, e o outro é o Kara, com H. Kara. Sempre que tiver um H, você faz o som assim. Tá? Então, não é Kara, é Kara. Ok? Então, esses dois vão fazer qual balanço aí? O balanço do quanto aquilo, quando você passa a mão, você sente ele assim... Então, quanto que você consegue fazer o movimento suave, ou quanto esse movimento ele é de alguma forma áspero. Ok? Então, no caso do macio, esse é um aspecto interessante. Ele é formado principalmente, ao contrário do que seria o mais intuitivo, ele é formado por tédia e não principalmente por jala. A ideia, novamente, é quando você aquece uma coisa que tem líquido, ela fica mais mole. Okay? Então, nesse sentido, o que está funcionando no ptila é, assim, se você tem uma membrana que tem um pouco de água, você tem uma excreta que tem alguma água para sair, se isso está quente, o fluxo vai. Ok? Se você tem uma membrana que está com um pouco de água, uma excreta que precisa sair, mas não tem calor naquele sistema, é difícil você fazer xixi quando está muito frio. Certo? É difícil você evacuar quando está muito frio. Então, nesse sentido, o calor tem a tendência a gerar maciez dentro dos escrotos. Você tem a percepção dela tanto pelo aspecto externo, com esse atributo de maciez e aspereza, mas você tem a percepção interna dela através dos fluxos nos esrotos. E fluxo no esroto, a gente principalmente vê o da comida, dos líquidos e do que sai, do xixi, do suor e das fezes. Ok? Agora sim, se no aspecto da maciez o calor deixa aquele líquido mais fluídico,
No aspecto da dureza, da aspereza, o vento seca e deixa aquilo com um movimento mais difícil. Quando você está com a garganta seca, o que que acontece? Fica mais difícil de você falar. Aí você vai e toma um chá. Aquilo em algum grau permite que tenha secreção de moco no teu sistema de novo. E o próprio líquido do chá. Nesse sentido, sempre vai fazer mais bem a tua garganta tomar um líquido morno, se ela está seca, do que um líquido frio. Vocês conseguem ver essa relação? Então essa relação está dentro do Shlakshana, não sei como é que pronuncia, e o Kara. Okay? O Kara, ele é governado por Vayu. E então, tudo que é duro, tudo que é áspero, ele... tudo que, de alguma forma, faz com que o fluxo dentro dos seus esrotas fique mais dificultado, ele agrava a vata. Certo? Esse aspecto do cara, que é o áspero, junto com o vichado desobstrutor, eles são muito bons para limpar os canais. Porque a ideia no Ayurveda é que normalmente os canais ficam poluídos por ama, que é uma coisa viscosa e é uma coisa peguenta. Então, quando você passa uma coisa que é seca, que é governada por Vayu, que é Ruksha, que é Vichada, que é Kara, e que é Sara, e que é Tikshna, você desobstrui os canais. Eu sei que eu estou falando muito sânscrito, mas é para a gente começar a se familiarizar mesmo. Assim, pô, o que é Tikshna mesmo? Tikshna é aquele penetrante. O que é o Vichada mesmo? É o desobstrutor. O que é o Kara, o áspero? O que é o Sara? É o agitado. O que gera um maior fluxo do movimento dentro do esôfago. Então, quando você está precisando que uma pessoa assim, que está com uma dificuldade muito grande de que um elemento chegue numa determinada parte do corpo, por exemplo, está com o pé inchado e é só o pé que está inchado, você usa algumas coisas que vão ter esses atributos para chegar lá. Porque senão você fica tomando aquele chazinho, não sei o que e tal, e aquilo não faz o efeito que é para fazer. Certo? Então, esse atributo do cara, ele é principalmente para você ter a capacidade de raspar junto com o Vichada, por ele ter esse atributo do Vayu, e ele tem uma capacidade muito grande de estar relacionado ao tecido ósseo. Então, as pessoas que estão com o osso muito mole, a gente precisa botar mais cara, porque o osso não pode ser mole. O osso tem que ser seco e duro, certo? A parte branca do osso, não a parte vermelha. Estamos acabando. Respira que estamos acabando. Se deixar que seria então mais mole, macio. Macio, mas não mole, macio. Não mole. Mole é o mridu. O que faz? É o mridu. Certo? O pititila, que é o. Vai ter uma grande onomatopeia aí de descobrir como é que fazer o nome das coisas. Então, o sukshuma, o som dele é o que é sutil, é o que você não consegue ver, é o que é diminuto e é o que não tem fronteiras. Essa parte não tem fronteiras. Como é o nome? Sukshuma. Sukshuma vê parede e passa. Sukshuma. Ele é menor do que a parede. Ok? E a parede, nesse caso, são as membranas. O Sukshuma, ele tem essa ação de não se dar conta das membranas. Ele é menor do que elas. Ela passa pela fechadura. Sutil, né? Isso. Tá? Mas ele é sutil, ele é diminuto. Leve. E ele também... Ele não é expansivo no sentido do como o Tikshna é, por exemplo. O Tikshna, ele expande. Ele aumenta que nem um balão, ok? Mas o Sukshuma, não. Ele atravessa as membranas, ele é homem invisível, assim. Ele passa pelas paredes. Ok? A musiquinha foi perfeita. Perfeita, né? É porque, assim, fazer um som para o Sukshuma não dá, né? Ele não tem som. Ele só dá para fazer essa metáfora. Okay? X-Files. Então,
O sukshuma, ele é uma das principais características de vata, porque vata é uma expressão de prana, e prana é sukshuma. E sukshuma, ele tem uma capacidade muito grande, além de limpar os canais, ele consegue atuar num nível celular. Okay? Então, por exemplo, quando a gente usa o sukshuma trífala, ele limpa dentro da célula, dentro do líquido, dentro das membranas da célula. Quando você está usando só o trífala normal, ele está limpando principalmente o teu aparelho gástrico, ou qualquer coisa assim, certo? Então o sukshuma, ele é sutil, ele é fino, ele é diminuto, e essa é a característica mais, que eu acho que só ele tem, sem fronteiras. Okay? Ele atravessa as fronteiras sem tomar conta delas. Isso quando a gente está usando por questões que sejam psicológicas também são muito importantes, porque a mente é sukshuma em relação ao corpo. Lembrem daquela linha, né? Nada é 100% sukshuma, nada é 100% stula, que é o grosseiro, que é o macroscópico, que é aquilo que tem uma certa dificuldade em relação às membranas. Por isso que é muito difícil você traduzir sukshuma como um sutil, porque sutil é uma parte do sukshuma. Mas o diminuto também é. O sem fronteiras também é. Certo? Então, traduzir esses gunas, a partir de hoje, vocês têm que ter a coragem de olhar os gunas em sânscrito. E não os gunas em português. Porque os gunas em português, você nunca vai conseguir, numa palavra, sintetizar isso tudo. Vocês têm que entender que esses gunas em sânscrito são conceitos. Eles não são que a gente normalmente traduz como palavras. Da mesma forma como a gente não consegue traduzir vata, pitta e kapha em uma palavra só e nunca vai conseguir traduzir porque eles são conceitos. É que nem você querer traduzir assim... vamos aproveitar a época eleitoral aí. Se você querer traduzir comunismo e capitalismo, você viu isso numa outra língua e você quer traduzir para uma palavra numa outra... Você tem que explicar, porque é um conceito. É, sempre que a gente fala sobre isso, expande um pouco mais, né? Então, assim, a gente vai pegando outras camadas dela, na medida, por exemplo, hoje eu estou começando a falar dos islotas, coisas que antes você já tinha escutado do islota, quase nada, assim, né? Mas hoje não tem como, assim, porque esses gunas vão estar atuando através de seus karmas muito nos islotas. Quase não falei até agora de Vata, Pitta e Kapha, vou falar, mas aqui eu preciso falar. E o sukshuma, ele é principalmente de Agni, Vayu e Akash. Ou seja, ele é leve pra cacete. E ele tem uma capacidade dinâmica muito grande. Certo? Depois de um tempo, a gente vai olhar e vai falar assim, o que que o Akash é? O Akash, ele é Lagu ou ele é Guru? Lagu. O que que o Akash é? Ele é Shita ou ele é Ushna? Shita. O que que o Akash é? É Snigda ou é Ruksha? Eu não tenho isso, assim, mas eu seria mais para Ruksha, eu teria uma afinidade maior para Ruksha. O que que o Akash é? Mais Manda ou Tikshna? Nenhum dos dois, porque ele não se mexe. O que que o Akash é? Stira ou Sara? Stira, porque ele não se mexe. O que que o Akash é? É Mridu ou Katina? A princípio ele comporta os dois. O que que o Akash é? Ele é Vishada ou ele é Pitila? Pitila ele dificilmente vai ser. Mas Vishada não necessariamente ele é. O que, que o Akash é? Macio ou áspero? Cara, Shlakshana ou cara? Ele vai poder atuar nos dois. E aí você vai começando a pensar e você vai ver assim, todos os que tem Pancha Mahabhuta, Akash. Aí você põe os todos. Aí você põe todos os que tem, estou dizendo como é que você começa a pensar depois. Você já não pensa mais, você só pensa em termos de... porque você conhece com uma familiaridade que nem hoje em dia você conhece o Vata, Pitta e Kapha, você começa a conhecer a Akash. Você começa a conhecer Vayu, você começa a conhecer, e aí você vê quais são os gunas que estão em cada um deles. Já é um passo mais avançado. 18. Stula. Eu traduzi ele como grandalhudo. Certo? Porque Stula você consegue pegar, você consegue ver, você não consegue botar em qualquer canto. Certo? Ele é uma coisa assim, meio grandalhudo. E ele é formado, adivinha, principalmente a partir de Prithvi, que ele é tipo a encarnação do Prithvi.
Em algum grau, ele pode ter um pouquinho de jala ali, mas ele é Prithvi. Porque as coisas que são Stula, no geral, são Guru. As coisas que são Stula, no geral, são... São Katina. As coisas que são Guru sempre vai ser Stula. Você vai olhar e quem é que tem muito Prithvi? Aí você vai olhando aqui, quem é que tem muito Prithvi? Eu acho que Rukshi tem mais Prithvi do que Snigdha. Eu acho que Stira tem mais Prithvi do que Sara. Entendeu? E aí você vai vendo quais são os esquemas. Normalmente vai ter uma maior afinidade. Por quê? Porque o principal carro-chefe ali é Prithvi. Ok? Você vai pensar dessa forma. Estou mostrando para vocês qual é a forma de pensar. E o que, que ele faz no corpo? Ele, em termos de datos, ele aumenta os datos, ele aumenta o kapha. Ele não consegue ir profundo. Então, por exemplo, quando você quer uma erva que não vá atuar nos tecidos mais profundos, você tem que botar ela de uma forma Stula. Porque quanto mais sukshma ela for, mais ela vai penetrar nos tecidos profundos. Você, e aí, como é que você vai saber isso? Uma coisa que tem mais o guna de sukshma, ele vai ter um gamitwa, uma afinidade com os tecidos mais profundos, depois do muscular, do muscular em diante. Uma coisa que é mais stula, vai ter mais grosseira, vai ter uma afinidade maior com os tecidos mais superficiais. Vocês não precisam querer entender isso tudo que eu estou falando, não, tá? Porque o objetivo aqui é vocês terem uma visão geral do como a Ayurveda pensa. Vocês estão saindo do mundo de Vata, Pitta e Kapha agora. Vocês estão entrando no mundo dos Panchamahabhutas para valer. E no mundo do Panchamahabhuta, você só enxerga Guna mesmo. Ok? Não dá para você conversar com a pessoa assim, ah, eu sou mais Prithvi, qualquer coisa assim. Não dá, assim, perde esse sentido. Esse sentido biológico da coisa, ele está muito ordenado a partir de Vata, Pitta e Kapha. Mas o sentido mais de gunas e karmas está relacionado mais aos Panchamahabhutas. Eu sei que isso fica mais abstrato, desculpa, galera. Mas a gente está indo para um nível mais microscópico, ok? Os últimos dois. Sandra, a amiga da Sara. Mentira, não é só. E Brava. Ok? Sandra, quem é a Sandra? A Sandra, ela é basicamente, vamos fazer aí um exercício para vocês. O Mahabhuta governante delas é o Prithvi. Aí você pega o Prithvi e mistura ele com um pouco de Jala. O que que deu? Uma coisa que é muito, tem muita densidade, mas ela é uma densidade meio aguada. Ela é uma coisa que vocês acham que vai ter mais afinidade com Vata ou Kapha? Kapha. Claramente Kapha, né? Tudo que é regido principalmente por Prithvi ou Jala vai ter mais afinidade com Kapha. Então, Sandra, a gente vai traduzir ele como viscoso. Atenção, atenção, atenção. Essa afinidade com Kapha significa... Quando você botar ele no sistema, vai ter a tendência a aumentar a capa. Ele não é adesivo. Ele não é pitstila. Porque pitstila é formado principalmente pelo atributo de Jala. Ainda que ele tenha o atributo de Prithvi. Ok? Jala é de água. Oi? É o adesivo. Ok? A Sandra... Ou o Sandra, ele é formado prioritariamente pelo Prithvi. E ele é capaz de gerar uma sensação de que, assim, está meio engarrafado. O viscoso é mais ou menos isso. Ele faz a velocidade de andar ali diminuir porque tem mais gente. Por que tem mais gente? Porque tem Prithvi. Certo? Gente na história, carro no meio do caminho é Prithvi. Certo? A velocidade que os carros estão andando é o vai. A potência do motor é a Agni. O quanto esses carros, de alguma forma, estão fluindo no sistema, o quanto aquele sistema está, de alguma forma, escorrendo, é Jala. E o tamanho das vias é
é a caixa. Aí tem os outros fatores, se é o sinal que está abrindo, se tem muito carro na frente, não sei o que e tal. Mas entende como é que é o sistema, olhando? A gente está vendo uma via de carro passando. Que é uma coisa que hoje todo mundo está acostumado, dá para se comunicar. Se você quer tirar o carro por uma questão ecológica, põe uma avenida onde tem muito trânsito de pedestre. Ok? Mas pega o espírito da coisa. O Ayurveda olha qual é o tamanho da via, o quanto essa via se contrai ou se expande. Ok? Ela olha quanto é o fluxo de pessoas é facilitado em termos de as pessoas poderem se mexer. Ok? Não é o quanto elas estão se esbarrando. É o quanto elas têm a capacidade de se mover, que é o vai. O quanto elas estão ativas, ou o quanto elas estão preguiçosas. O quanto elas estão enxergando bem, que é o Agni. O quanto que elas, quando passam por uma outra pessoa, encosta e aquilo dali gruda ou não. O quanto que é quando ela passa e às vezes esbarra, aquilo dali não gruda, que é o Jala. E o quanto que tem gente na frente. O quanto de Prithvi tem ali. Okay? Então esse é um aspecto importante. O Jala é adesivo. O Sandra, ele é viscoso. Entenderam que existe algum grau de diferença, não é? O que é o viscoso? Ele vai passar, mas tem gente, ele tem que ir, de alguma forma, fazendo o meandro do rio. Ok? Um rio que é muito assim é um rio viscoso nesse sentido. Ok? É um rio onde ele flui devagar. Mas flui. Mas flui. E não é porque, exatamente, ele está grudando no sistema. É porque a forma como ele anda pelo sistema é uma forma onde tem muita obstrução no caminho. É? E o meandro do rio é o quê? Terra no meio do caminho. Certo? Uma coisa densa, né? É. Tá? Mas ela é uma coisa densa por conta do elemento de Prithvi. E não por um elemento adesivo. Porque você pode ter, por exemplo, um chiclete. O chiclete, ele é denso, não é? Mas ele é mais adesivo do que viscoso. É, ele é mais, muito mais adesivo. Né? Não é à toa que o chiclete grudado debaixo da cadeira ferra um tanto de jeans de galera que está na escola. Ok? Por quê? Porque aquilo dali é o jala que faz aquele efeito. Certo? É o efeito adesivo. No momento em que o chiclete perdeu a água, ele gruda no teu jeans? Não, não, fica duro. Não. Ele fica o quê? Dentro dessa perspectiva, viscoso. Ele fica duro, mas ele é um negócio que, cara, tenta tirar o chiclete que tá mole dali. Não sai nem por uma vaca tussa. Por quê? Porque tá tudo, todas as coisas estão grudadinhas ali. É Prithvi em cima de Prithvi e não tem quase nenhuma água. Como é que você solta aquele chiclete ali? Chiclete do cabelo, qualquer coisa que seja. Gelo. O que o gelo faz? Seca. Oi? Esfria, tira toda aquela capacidade adesiva dele. Exato. Certo? Então, assim, você poderia, de repente, passar algum solvente para tirar, por exemplo, o Ayurveda, passa ghee ou óleo de argilim para tirar a ama do nosso sistema. Qual é a ideia quando vai fazer um panchakarma, né, e faz a parte da oleação interna? Ama, ela é altamente adesiva. Okay? E você só consegue, isso é uma imagem que o Rogue usa com muita frequência, que é fantástico, é assim, você tem um bilhete premiado na loteria e uma pessoa chegou e botou o chiclete. Como é que você faz para tirar o chiclete sem arrebentar o bilhete premiado? Você passa uma fina camada de óleo, puxa um pouquinho e aquece um pouco. Passa uma outra fina camada de óleo, puxa um pouquinho e aquece um pouco. Passa uma outra fina camada de óleo, puxa um pouquinho e aquece um pouco. Isso é o processo, basicamente, de preparação para o panchakarma. O que, que significa isso? Você, para tirar o elemento adesivo, você tem que ter um solvente. Ok? Mas para você tirar o elemento viscoso, não é só o elemento do solvente que você precisa ter força também. Ok? Certo? Eles são muito próximos, não tem jeito de não ficar confuso no primeiro momento. Bem-vindos. Eu estou começando, eu acho que entender isso um pouco agora. Depois de já ter lido isso 50 livros e caraca, quantidade de nome, quando é que eu vou decorar o sânscrito dessas coisas? Até hoje não sei. Tá? Mas vai ficando mais familiar. E o 20, o Drava. O Drava é aquele que
tem a capacidade de andar por qualquer sistema sem dificuldade. Então, eles têm uma capacidade de fusão muito grande. Logo, eles são Sukshma. Se eles são Sukshma, logo eles têm muito Akasha. Só que eles são, em algum grau, mais densos do que o Sukshma. Certo? Eles são normalmente líquidos, que têm uma capacidade de passar pelas membranas sem problema. Enquanto que as coisas viscosas, elas se engarrafam nas membranas. Porque as coisas viscosas, no geral, são mais estula e não Sukshma. Ok? Certo? Então, assim, bem-vindos ao mundo da confusão dos 10 pares. E nessa confusão, provavelmente, vai ficar um tempo aí com vocês. Fiquem à vontade com ela. E cada vez mais que você for estudando isso, vai ter uns insights. Tá? Mas, assim, o que a gente viu até agora que é fundamental? A gente está olhando os gunas a partir dos karmas. E para a gente ter uma noção dos karmas, a gente tem que ter uma noção dos mahabhutas. E não vai ter jeito, a gente vai ter que olhar dessa forma. Sorry. Acabou o jardim de infância. Ok? No, quando a gente está entrando no, nessa parte de Dravya, a gente está entrando no mundo causal. O mundo causal no sentido de que a gente não está falando mais agora de raça. A gente está falando de jala. Entendeu? Se a gente está falando de madura, a gente vai começar cada vez mais a pensar naquela parte daquela definição que você lê no livro, e tipo, aquilo ali fez no nosso sentido, de que madura é jala e pritivi. Não, agora você fala assim, caraca. Madura é jala e pritivi. Tem um montão de consequências em gunas aí na cabeça. Pô, mas espera aí. Aí a gente tem o próximo raça, que é qual que vem na ordem? Amula, normalmente, que vem na ordem. Amula é Prithvi e Agni. Então, vamos fazer um exercício aqui. Pensar, ayurvedicamente. Uma coisa que é Prithvi e Jala, que é uma dúvida. Ele, vocês acham que ele vai ser uma coisa mais... É, qual é o primeiro par que a gente falou? Guru ou Lagu? Guru ou Lagu? Guru. Guru. Claro, porque, tipo, Guru é bastante Prithvi. Aí, no segundo, ele tem uma tendência a ser mais Ushna ou Chita? Ele tem uma tendência... Ser mais... Qual é o... O Madura que a gente está falando. Chita. Ele tem uma tendência a ser Chita, mas vocês vão ver que ele é o menos Chita dos três Chitas. Ele é o menos frio de todos. Por quê? Porque tanto Prithvi quanto Jala... Tanto a terra quanto a água tem fogo, ainda que seja uma quantidade pequena. Todos os que vêm depois têm todos os antes, em alguma proporção. Então vocês vão ver que, por exemplo, o que é o amargo, que é Vayu e Akasha, ele é o mais frio de todos, porque não tem calor nenhum. Então, só mostrando para vocês como é que a gente consegue pensar de uma maneira muito mais aprofundada. Quais são, dos raças, o mais frio? Não, o Mahabhuta até acertou. O amargo é Tikta. Tá? Qual é o segundo mais frio? O adstringente. Por quê? Porque ele é Akash e Prithvi. Então ele tem um pouco de Agni aí nesse Prithvi. Qual é o terceiro menos. Tá aqui, é difícil falar isso em português, né? Pode ficar muito confuso. Tá aqui, Tikta como mais frio, Kashaya, e quem vem depois? Madura. Madura é formado por quais elementos? Água e terra. Então, em relação aos outros, quem tem mais Agni? Madura, porque o Prithvi e o Jala tem Agni. Ok? Então, viu como é que a gente conseguiu pensar? Isso continua para o picante, o salgado e o ácido. Mas nesse momento eu quero fazer um outro exercício. Vamos ver em termos de secura. Quem é o mais seco dos raças? Por quê? Quero ver se eles estão assim. Ele tem a cara. Porque ele puxa água. Por que ele puxa água? Ué, ele tem atributo de seco.
tem atributos não, secos, por quê? Não, você explica não, Thiago. Isso aí é da natureza. É, mas isso vê o entendimento ayurvédico do porquê disso. Por quê? O Kashaya é formado de quais Mahabhutas? Kashaya, que é o astringente, ele é formado por Prithvi e ele é formado por Akash. Tá? O Akash é muito seco, o Vayu é muito seco e o Prithvi é muito seco. Esses três são muito secos. Mas o Prithvi, quando ele se mistura com o Akash, ele tem a propriedade do Akash que tem lá de passar pelas membranas. Né? Então ele puxa a água até lá embaixo. Pela propriedade sútima do Akash. Qual é o outro que seca mais? Depois do o amargo. O amargo, ele é... Akash e Vayu. A princípio, esse daí deveria secar mais do que o astringente, não é? Mas o que acontece? O Prithvi tem a capacidade de acumular água maior do que o Vayu. O Vayu, ele seca... Ele tem essa capacidade de trazer a galera para junto dele. É que nem uma esponja, você pegar ela, botar a esponja dentro e olha a quantidade de água que você consegue puxar da esponja, por conta do elemento de Prithvi, certo? Nesse sentido, é mais fácil você secar uma pia pegando uma esponja do que ligando um ventilador, ok? O ventilador é o Tikta. Ele é frio e ventoso, mas demora mais tempo porque ele bate só na superfície. Ele é muito levinho. Quando você pega uma coisa que é esponjosa, que tem o Prithvi, tem espaço dentro do Prithvi, você consegue puxar a água de uma maneira muito forte, ok? Então, pensando o Kashaya como a esponja e o Tikta como o ventilador. Quem é o outro que seca? Katu. O Katu é o terceiro que seca. É o picante. O que o picante faz? Ele tem Agni e ele tem Vayu. Ok? Então, como é que o Katu seca? Ele é muito intenso por conta do Agni. Porque o Agni é Tikshna, mais o quê? Evapora, né? Ele evapora. Isso. Ele, então, assim, o que que é o Katu em termos de uma imagem que a gente consegue fazer para secar? Ele é ou um ferro de passar ou um lança-chamas, dependendo de como você quiser imaginar. Okay? Então, qual desses você acha que vai ser mais secante? Um lança-chamas, uma esponja ou um ventilador? Lança-chamas. Então, quem é que seca mais? Katu. Em seguida, Kashaya. Em seguida, o Tikta. O Amar. Entende como é que o Ayurveda vê como é, não o Ayurveda em si, mas essa parte de Dravaguna Vignana vê os rasas? A gente não está falando que o rasa encosta na boca, na parte tal, e que você sente ele na garganta, não sei o quê, e que ele tem um efeito... A gente está olhando ele, principalmente assim, essa ideia de Panchamahabhutas é o elemento fundamental para você entender o mundo de uma forma físico-química, certo? Você aprende a olhar todos os efeitos que a gente chama na nossa física e na nossa química a partir de 5 leis fundamentais. Você põe elas no bolso, cola ela toda em você e você vive para cima e para baixo consultando o seu caderninho das suas 5 leis da física do Ayurveda do Yoga. Isso daí poderia ser em termos de frio, em termos de seco, em termos de agitado, em termos de todos, entendeu? Olhar a partir dessa perspectiva. Mas não precisa, ok? Isso é um exercício ilustrativo. A gente não está aqui fazendo mestrado no assunto. Aí teria que fazer em cada um deles. Certo? Fechamos essa parte de gunas e karmas de uma maneira assim conceitual. Sim? Beleza. E aí, curtiu? Quer saber como cuidar ainda mais da sua saúde? Então entre em contato e marque uma sessão.